Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? O nosso tema hoje é como está o coração dessa pessoa em relação a você. Lembrando que é uma tiragem para várias energias, portanto, se não combinar com a sua, participe da nossa promoção, onde eu respondo as 5 perguntinhas por um valor simbólico. WhatsApp na tela do vídeo. Quero lembrar vocês também, pessoal, que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais também, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Opção 1, Nossa Senhora Aparecida. Opção 2, São Pedro. Para quem já teve relacionamento com essa pessoa, para quem já foi casado, ou está separado, ou está morando junto com essa pessoa ainda, você tem que ter tido um relacionamento com ela. Opção 1 e 2. Opção 3, Santo Antônio. Opção 4, Nossa Senhora de Fátima. Para quem nunca teve relacionamento sério, é uma amizade nova, uma amizade antiga, alguém que você está conhecendo, então preste atenção no que está sendo falado. Esse é o canal Enigma do Oriente. Gratidão a todos vocês, tá? Que têm se inscrito no canal, têm compartilhado o vídeo. Todos vocês que têm participado do nosso canal. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o nosso vídeo não ficar tão extenso, tá bom? Vamos para a opção número 1, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Nossa Senhora Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida. Vamos ver aqui. Opção número 1. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Você só tem que mentalizar a pessoa e trazer a energia dela para cá. O resto eu faço. Ok, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Igor Silva. Vamos ver como está o coração dessa pessoa hoje. Mentaliza essa pessoa, por favor. Mentaliza essa pessoa. Vamos lá. Como está o coração dessa pessoinha aí que você quer em relação a você? Vamos ver, deixa-me aumentar um pouco. Então, pessoal do número 1, para você que escolheu a opção número 1, Nossa Senhora Aparecida. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Bom, essa pessoa hoje, ela está buscando um equilíbrio, tá, da situação de vocês, porque é uma pessoa que não adianta, ela não consegue se desligar de você, porque vocês têm um relacionamento, sim, de outras vidas, tá? E veja essa pessoa hoje com um lado racional mais aflorado, pensando na vida, pensando em tudo o que ocorreu, tá bom? E essa pessoa acredita que ela tem que ser mais honesta com você, ou honesto. Essa pessoa entende que, de uma certa forma, não agiu de direito com você, tá bom? E hoje ela tem essa consciência. Por isso, esse desejo de vir até você, te mandar algum tipo de mensagem para vocês poderem ter uma conversa esclarecedora, tá? Aonde vocês possam, sim, resolver os problemas que houve entre vocês. Essa pessoa deseja agir com rapidez, por quê? Movida pelo desejo, ela quer se comunicar com você. Essa pessoa aqui quer passar por cima do orgulho para poder sim vir até você. E até fazer um convite, né? Muitos de vocês vão receber um convite dessa pessoa. Esse convite vai trazer para vocês uma oportunidade de resolver as coisas com mais leveza, tá, gente? Com mais leveza. Essa pessoa aqui, ela entende que o momento é de vocês tentarem resolver as coisas de uma forma legal, para que vocês possam resgatar pelo menos o elo da amizade, tá, gente? Por isso que essa pessoa, ela não consegue te esquecer de forma alguma, tá bom?
E ela tem esse desejo de concretizar isso que ela tanto quer. É uma pessoa que quando pensa, quando eu pergunto como está o coração dela em relação a você, o coração dela tem amor, tá? Tem uma paixão muito forte, tem muita atração por você e tem desejo de trazer uma novidade para você. Como eu falei, ela tem o desejo de tentar consertar, reconhecer alguns erros, para que realmente você possa ver que ela está mudando. Essa pessoa hoje, ela vibra em relação a você muito desejo ainda. E esse desejo que vai fazer essa pessoa avançar. O que seria avançar? Tomar como propósito o que ela quer e vir sim na sua direção. Essa pessoa hoje, ela pensa em pelo menos ter a sua amizade. Pensa em pelo menos chegar até você para poder ter uma conversa. Por quê? Nessa conversa, ela entende que pode vir sim uma resolução para o problema de vocês aí, tá? Essa pessoa entende que você pode ter sofrido ou pode estar sofrendo, se sentindo mal ainda, e por isso que ela deseja vir até você para poder sanar esse problema, te explicar o que aconteceu e que vocês possam ter uma conversa. Essa pessoa, no coração dela, ela quer te conquistar de novo, tá? Ela entende que ela fazendo isso que ela deseja, ela vai estar no caminho certo para poder alcançar o objetivo dela, que é conquistar você, reconquistar. É de ter um amor retribuído ainda vindo da sua parte. Ela ainda acredita que ela possa lutar por esse amor aí, que ela tem muito medo que seja perdido, tá bom? E ela deseja sim acabar com esses conflitos que há entre vocês. Essa pessoa, quando se afastou de você, ela se afastou sentindo o amor, tá, gente? Essa pessoa aqui, por alguma coisa, vocês se separaram. A maioria aqui está separada mesmo. E ela se afastou sentindo amor. Foi na onda de alguém ou foi, agiu sem pensar. E hoje ela nutre um arrependimento de ter te deixado, tá bom? Mas o mais legal é que essa pessoa aqui, ela quer sim uma estabilidade com você. Ela pode estar envolvida em qualquer outra história, mas ela quer deixar esse passado para trás e voltar até você para ter essa conversa. E dessa conversa que vocês vão ter, vocês vão colocar aí em planos o que vocês desejam, né? E mais uma vez eu falo, essa pessoa está tomando coragem para poder fazer o que ela deseja. Ela vai tomar iniciativa. Muitos de vocês vão se surpreender com o que essa pessoa vai fazer. Vem uma harmonia entre vocês aí. Você querendo ou não, essa pessoa aqui vai te procurar, tá? Para poder ter sim uma harmonia com você novamente e demonstrar que ainda tem sentimentos por você. Aí daí, você que vai decidir realmente o próximo elo de vocês aí, tá? Que essa pessoa volta até você, volta. Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela está estudando uma forma de não perder o relacionamento com você, de não perder você de vez. Ela tem esperança que ela pode se dedicar e juntos vocês superarem o problema, o obstáculo que pode estar separando vocês aí. Ela deseja eliminar as dúvidas que você possa ter em relação a ela e demonstrar para você que ela é uma pessoa diferente da que você conheceu. Para quem está junto, está chegando um período de equilíbrio no seu relacionamento, aonde a pessoa que você está vai agir com mais honestidade com você, com mais clareza. No coração dela, ela sabe que ela pode dar mais do que ela vem te dando. Ela acredita muito nesse amor de vocês aí. Essa pessoa não quer fazer você sofrer. Vem um período de vitórias entre vocês aí. Vem um período de estabilidade máxima entre o casal. Eu vejo essa pessoa demonstrando mais amor para você, deixando de ser fria ou frio. Com isso, a estabilidade predominando e vocês realizando, sim, momentos bons juntos. E essa pessoa demonstrando para você que ela realmente gosta de você, tá bom? Aqui, gente, é chegado o momento de estabilidade para quem está junto. Para quem está separado, essa pessoa tem a pretensão de voltar para os seus caminhos ainda. Isso foi o que a Nossa Senhora Aparecida trouxe para você. Se você ama, gosta e confia e acredita na energia da Nossa Senhora Aparecida, coloque nos comentários, tá? Repetindo, não é a Nossa Senhora Aparecida que está jogando carta. Tem gente aí que infelizmente não tem conhecimento e pensa besteira. Estou aqui utilizando a energia de uma santa maravilhosa, tá? Que ela está servindo aqui para representar uma opção. Não quer dizer que seja ela, tá bom? Mas eu confio e acredito no poder da Nossa Senhora Aparecida. Quem confia, acredita e respeita, coloque amém nos comentários aí, tá bom?
A maldade está na mente de cada um. Viva a Nossa Senhora Aparecida. Coloque o seu nome para participar da nossa cesta de orações. Coloque o nome das pessoas que você ama. Coloque os seus pedidos. E que a Nossa Senhora Aparecida abençoe cada um de vocês que está vendo esse vídeo. Quer participar da promoção das 5 perguntinhas? WhatsApp na tela do vídeo. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. São 5 perguntinhas que são respondidas via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Quero mandar alô ao pessoal de Portugal, pessoal da França, Paraguai, Uruguai, Brasil maravilhoso, México, Estados Unidos, pessoal também da Alemanha, Japão, Egito também está participando, Califórnia, fala Tati, aquele beijo. Muita gente participando do canal, tá, gente? Gratidão a todos vocês. E a segunda opção é para quem já teve relacionamento com essa pessoa. É a opção de São Pedro, tá, gente? Para você que já teve relacionamento ou está tendo relacionamento sério. Viva São Pedro. Mentaliza. Relacionamento sério. Namoro sério. Casamento. Relacionamento sério. Opção 2, São Pedro. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Traz energia dessa pessoa para cá, por favor. Vamos ver, pessoal? Lembrando que é uma tiragem para várias energias, então adapte a sua situação. Canal Enigma do Oriente de Niterói para o mundo. Viva São Pedro. Vamos ver aqui a nossa opção 2, São Pedro. Como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você? Para você que já teve relacionamento com essa pessoa. Meus amigos, minhas amigas enigmáticas, opção 2 de São Pedro, quando eu pergunto como está o coração dessa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo, a resposta é o seguinte, essa pessoa hoje, ela está esperando ter notícias suas, tá? Porque tem muito apego a você e ela tem a esperança ainda que ela vai ter notícias suas. Essa pessoa nutre uma saudade muito grande em relação a você no coração dela. Ela sente sua falta, sente saudade. É uma pessoa que sente tanta saudade de você que faz ela querer estar com você, que faz querer ela te procurar. Ela tem esse desejo de ter uma harmonia com você. Isso já passa no coração dela. Essa pessoa fica recordando o que vocês viveram, entendeu? E com isso a saudade aumenta. Ela pode estar postando foto com outra pessoa, pode estar... Você pode estar achando que ela está vivendo uma vida maravilhosa, mas não está. Você marcou e marca essa pessoa demais. E essa pessoa sabe o seu valor, não tenha dúvida. Essa pessoa pensa demais em você. E veja essa pessoa ouvindo a voz da intuição dela, tá? Pensando com calma e com clareza para poder agir. Essa pessoa hoje, para muitos, ela pode até estar solteira, tá? Essa pessoa hoje tem muita paixão por você e quer deixar florescer isso. Eu vejo ela querendo ter uma oportunidade com você. Ela espera, sim, uma notícia sua para poder demonstrar que ela ainda tem interesse por você. Então, quando essa pessoa pensa em você, quando eu pergunto do coração dela, como está o coração dela, vibra por você um amor ainda muito forte, uma paixão, um desejo de estar juntos. Na carta da Lua, fala que essa pessoa tem muito sentimento por você, mas não fala. E pensa demais em você. Essa pessoa, às vezes, chega até a ter uma confusão emocional. Com dúvida do que sente, se não sente. Mas hoje ela está com clareza. Hoje ela sabe que tem amor por você. Ela sabe que te deseja. E isso faz com que ela fique cada vez mais ligada a você. Tanto que você deve estar pensando nessa pessoa com mais frequência. Por quê? Porque essa pessoa acaba puxando seu pensamento também. Essa pessoa aqui não sabe o que vai fazer, tá? Mas se depender dessa pessoa na linha do coração, ela vai destravar, vai vir até você, vai se permitir vivenciar esse relacionamento que ela tanto quer.
Eu vejo ela querendo realmente uma aproximação com você. Por quê? A saudade dói muito. Aqui tem muita paixão, tá? E essa pessoa deseja reiniciar algo com você, deseja ter um momento com você. Essa pessoa deseja, sim, uma oportunidade de aparecer nos seus caminhos de novo, de poder ter uma oportunidade de falar com você, porque aqui tem muito desejo, tem amor, tem muita saudade, e vejo essa pessoa querendo realizar isso. Para quem está separado, haverá uma grande virada, vocês vão ficar juntos novamente, tá? A carta da Torre fala de reconstrução, fala de uma transformação, um período de transmutação. O que caiu, gente, o que foi destruído, vai ser reconstruído, pode ter certeza. A espiritualidade vem dizendo aqui para você que essa pessoa vai voltar para os seus caminhos, tá? Essa pessoa vem para você novamente. E vem de uma forma mais ampla, mais verdadeira. Essa pessoa te ama e ela vai se permitir vivenciar esse amor com você. Para quem está juntos, essa pessoa, ela gosta de você, ela ama você. Quando não está perto, ela sente mais vontade, né, de estar com você. E essa pessoa vai voltar a ter um relacionamento com você como no início. Aquele relacionamento cheio de fogo. Essa pessoa vai se permitir isso, tá? Ela vai começar a fazer com você aventuras que vocês faziam e vai resgatar esse amor de vocês. Vem uma transformação no relacionamento de vocês, onde as coisas vão pegar fogo novamente e essa pessoa vai colocar uma aliança no seu dedo de novo, hein? Vai refazer esses votos de amor, vai tudo ficar de uma forma melhor. Essa pessoa não tem ninguém, só tem você, tá? Tire as ideias ruins da cabeça, para você que acredita que essa pessoa, para você que está com a pessoa, tá? Acredita que pode ser traída ou não, isso não existe. Essa pessoa só tem você. Já de antemão, coloque sua gratidão para São Pedro, coloque o seu nome, o nome das pessoas que você ama, das pessoas que você gosta. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. Quem ama e respeita São Pedro, coloque o seu nome e seus pedidos aí para que você possa participar da nossa corrente de oração. Canal Enigma do Oriente. Quero mandar alô para todo mundo do Rio de Janeiro, todo mundo de São Paulo, Mato Grosso, Espírito Santo, pessoal. Pessoal do Acre, Natal, Santa Catarina, Recife, Goiás, Pernambuco, Bahia, muita gente participando do nosso canal Enigma do Oriente. A opção 3 é de Santo Antônio, para quem nunca teve nada com essa pessoa. É um namorico, né? Uma amizade colorida, uma amizade nova, alguém que você está interessado, você quer saber como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você. Na opção 3 de Santo Antônio, vamos ver com Santo Antônio. Como está o coração dessa pessoa em relação a você? Mentaliza, por favor, essa pessoinha, traz a energia dessa pessoa para cá, para que a gente possa saber realmente como está o coração desse ser humano hoje por você aí. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Viva Santo Antônio. Lembrando que é para você que nunca teve nada. Que Santo Antônio possa abençoar todos vocês, né? Bom, de novo, falo o seguinte, começa com a carta 6 de copas, que fala de saudade. Essa pessoa aqui, como está o coração dela? Essa pessoa que você nunca teve nada. Está cheia de saudade de você e está à espera de viver esse amor com você. Essa pessoa quer ter felicidades ao seu lado e está esperando ter notícias suas, porque tem muito apego a você. Essa pessoa necessita de uma mudança na vida dela e ele entende que essa mudança é você. Vem em bons momentos para você com essa pessoa, ela já vibra isso no coração dela. A carta da Roda da Fortuna fala de uma grande mudança. Fala de um ciclo novo entre você e essa pessoa. Provavelmente o destino está ajudando você e essa pessoa a estarem juntos. Duas cartas falando de karma, uma do lado da outra, tá? Vocês têm uma ligação sim de outras vidas, é impossível que não tenha. Essa pessoa aqui tem sentimentos por você, ela vai se permitir vivenciar esse amor com você. Essa pessoa hoje, ela já nutre por você um sentimento forte. Essa pessoa vai se movimentar, ela vai se permitir viver esse relacionamento com você, tá? Já tem sentimentos aqui, gente. Pode agradecer,
pode ficar feliz, você e essa pessoa vão ter um relacionamento, sim. Vai vir uma mensagem positiva. Essa pessoa pode ser mais nova que você na idade ou no pensamento. Ela vai se permitir envolvimento emocional com você. Essa pessoa quer ter notícias suas sempre e vai se declarar para você. É uma pessoa que hoje, ela vai se dedicar, ela quer se dedicar a ter bons resultados com você. Ela quer se dedicar a ter relacionamento com você. Aqui, ó, dois de copas. Essa pessoa vai te fazer um convite para namorar, para ficar junto, para ter um relacionamento. Pode esperar uma união entre você e essa pessoa. Nove de copas fala que o melhor para vocês ele está por vir em relação a essa pessoa. Vem um encontro íntimo aí para vocês, tá? Vem uma satisfação amorosa, vem celebrações. Muita paixão, muito desejo. Essa pessoa vai demonstrar para você a sua importância na vida dela. Também, né, gente? A opção 3 de Santo Antônio vai vir o quê, né? Só pode vir uma coisa maravilhosa dessa. Que Santo Antônio abençoe todos que estão vendo esse vídeo. Que Santo Antônio traga para você felicidade, paz, amor e prosperidade. Coloque o seu nome para a corrente de oração de Santo Antônio. Que Santo Antônio traga para você tudo que é de melhor. Quer participar da promoção das 5 perguntinhas? WhatsApp na tela do vídeo, tá, gente? São 5 perguntas respondidas por gravação de áudio ou gravação de vídeos. Você já compartilhou esse vídeo? Já se inscreveu no canal? Já deixou o seu like? Faz isso aí, não perca tempo, tá bom? Agora é a opção da poderosa, maravilhosa Nossa Senhora de Fátima. Para quem nunca teve relacionamento sério. É um amor novo, um amor antigo. É alguém que você já deu uma ficadinha e você quer saber como está o coração dessa pessoa hoje em relação a você. Vamos ver? Traz a energia dessa pessoa para cá, por favor. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Mentaliza, por favor, essa pessoa. Como está o coração dessa pessoa aí? Mentaliza esse ser amado. Então, pessoal, para você que fez essa escolha aqui, pela opção 4, Nossa Senhora de Fátima. Como está o coração dessa pessoa em relação a você? Essa pessoa que você gosta, que está afim. Pessoal, Ás de Paus. Ás de Paus simplesmente fala de início de relação. Início de relacionamento, fala de aliança, fala de desejo. Desejos sexuais também. Fala de uma aventura, uma grande oportunidade que vai virar amor, vai virar compromisso, entendeu? É paixão, gente. E o que essa pessoa sente por você vem crescendo, vem evoluindo. Ou seja, essa pessoa te acha uma pessoa especial na linha do coração. Essa pessoa tem um amor forte por você. Não é impressão sua, essa pessoa já está encantada ou encantado com você. Carta da Estrela fala que essa pessoa hoje, em relação a você, essa pessoa já tem sentimentos. Essa pessoa hoje tem uma conexão forte com você. Essa pessoa hoje, você representa para ela o amor realizado. Tudo aquilo que ela desejava e deseja ter na vida dela. Então aqui está muito forte para que vocês possam vivenciar um relacionamento da melhor qualidade possível. Até porque a espiritualidade está metendo a mão nisso, né? E como se um ás já fosse bom, vem outro ás aqui. Que é o ás de espada, que fala de início, de novo. Início de relacionamento, tá, gente? Fala de atitude. Essa pessoa tomando atitude com clareza, sabendo o que quer e você tendo uma vitória. Essa pessoa hoje tendo uma conversa franca com você. Ela deseja ter uma conversa franca para te fazer um convite. Muitos aqui vão assumir um relacionamento depois dessa conversa com você. Então não tenha dúvida, essa pessoa tem sentimentos. Vejo ela querendo se entregar a você. Já tem aqui um apego, essa pessoa gosta de você. Vai querer essa nova oportunidade na vida dela. Vem novidades em relação a você e essa pessoa. Eu vejo aqui você tendo sucesso e estabilidade. Você tendo uma transformação lá dessa pessoa que tanto te quer.
Aqui, gente, vocês vão ter alegria e um relacionamento. Como se não bastasse os dois ais, agora vem o dois de copas, que fala o quê? Compromisso. Fala de amor, amor verdadeiro, amizade que vira amor. Amizade, fala de encontro, cara. É aqui você, essa pessoa, gente. Está escrito, vocês vão viver um relacionamento. Vocês vão viver esse amor. Esse amor veio para ficar. Então, essa pessoa não está de passagem nos seus caminhos. Por mais que você não queira compromisso sério, você vai vivenciar um compromisso sério, sim, com essa pessoa que Deus colocou na sua vida. A espiritualidade está trabalhando para você viver um relacionamento completo. Aqui é uma pessoa que vai te valorizar, uma pessoa que vai te demonstrar para você o seu real valor, vai demonstrar para você que vale a pena amar e vale a pena ser amado. Então, não tenha dúvida, agradeça a espiritualidade. Essa pessoa aqui, ela não vai demorar a demonstrar sentimentos. Eu vejo uma notícia inesperada que vai trazer uma grande mudança entre vocês. Vai haver um reviravolta onde essa pessoa vai vir oferecendo a total estabilidade para você. Essa pessoa vai dizer para você que ela quer você na vida dela. Ela já planeja isso, entendeu? E ela vai se doar para conquistar você. No coração dela, ela tem total convicção que você é a pessoa que ela ama, você é a pessoa que ela quer e que você é a pessoa que ela vai se entregar para que vocês possam vivenciar esse relacionamento de uma forma ampla, de uma forma gostosa, e esse amor tem tudo para prevalecer. Desde já, se você achou que não combina com a sua realidade, o WhatsApp está aí na tela do vídeo, faça, participe da promoção das 5 perguntas, aonde eu mando a resposta por áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, tá bom? Deixe seu nome na corrente de oração para que a Nossa Senhora de Fátima abençoe você, suas famílias, bote os seus pedidos com fé, tá, gente? E que a espiritualidade possa abençoar a sua vida hoje, amanhã e sempre. Gratidão a todos vocês.